concretude de um olhar diferenciado para o mundo, de um olhar que vê além do que nossos olhos veem, de um olhar que valoriza o nosso povo negro, quilombola, indígena, de terreiros e toda a diversidade brasileira. Já foram mais de 380 edições do programa Sob Outro Olhar. Por aqui passaram vários convidados especiais, como autoridades, jornalistas, escritores, artistas. O programa é exibido uma vez por semana, tanto aqui na TV Antares como na TV Assembleia. E a cada edição do programa, um conteúdo diferente e que impacta diretamente na vida das pessoas. É um programa com um olhar feminista e voltado para os direitos humanos, para o respeito ao povo negro, às religiões de matriz africana. Me incomodava tanto quando se fala na religião de matriz africana, em outras mídias, de falar de forma pejorativa, né? De falar porque teve violência. E aí a gente precisava trazer esse olhar, porque o Estado é laico. Em tese, a mídia não deveria abordar só um tipo de religião, ou dois tipos, que a gente sabe que tem mais matérias, né? E aí, por que não é religião de matriz africana? A gente traz o povo quilombola, o povo de terreiro. O Sob Outro Olhar se tornou importante assim, porque se você for fazer uma análise de 8 anos atrás para o momento atual, houve uma certa contribuição nas mudanças de pautas da programação local, né, dos outros programas, porque era muito difícil a gente ouvir há 8 anos atrás, ou ver nos movimentos de televisão, falar sobre feminismo com tanta naturalidade, né, sem ter receio de ser condenada ou caçada, ou dados pejorativos que dão para as feministas, né. Falar palavras como empoderamento da mulher, feminismo negro, o direito de jovens negros da periferia. Então o programa ele é uma declaração universal dos direitos humanos. Assunção Aguiar e Madalena Nunes também fazem parte desse momento especial. Elas foram pioneiras como convidadas. Para elas, o programa traz uma visão diferente e enriquecedora das diversidades sociais e culturais. Olha, primeiro é dizer que o Sobre Outro Olhar, ele tem uma história importante para nós. Porque ele é aquele programa que traz a história do povo, né, dos movimentos sociais, traz essa questão da militância das pessoas. Eu sou muito feliz de fazer parte desse programa que a gente chama de Resistência. É, né? Uma resistência, um programa que chegou numa idade de 8 anos, onde são temas que, embora esteja no dia a dia, mas não são temas que são tão comerciais, como se diz, né? Mas são temas que têm prendido as pessoas e claro que a gente precisa compreender que o Sobre Outro Olhar tem toda uma construção coletiva, né? Que tem um grupo de pessoas, tem sobre o comando da produção da Leidinha, a apresentação da Norma Sueli, que tem todo esse carinho de buscar, né, fortalecer as histórias contada, vivenciada pelo povo. Então, é um programa que tem muito a dizer, né, ao povo do Piauí. E a gente fica feliz porque é construída pelo povo do Piauí. Então, com certeza, não só a TV Antares, né, a Rádio Antares, o Sistema Antares, é feliz por ter esse programa e festejar esse programa, mas nós que somos telespectadores e que também ajudamos a divulgar, a contar, a vivenciar. Então eu fico muito feliz, você não tem ideia o quanto eu fiquei. Como assim, gente? Eu vou estar sendo uma das entrevistadas desses 8 anos? Eu só tenho a agradecer muito, né, por fazer parte dessa história. Destacar a importância de um programa que traga como destaque exatamente a participação das mulheres nos espaços, tanto de televisivo quanto de jornais, nos espaços que possam servir se colocar na sociedade como uma referência. Eu acho que a importância da gente ter um programa
com esse destaque, né, é exatamente um programa que se torna referência na sociedade. Se a gente quer fazer alguma pesquisa dessas temáticas, mulher, movimentos sociais, direitos humanos, a gente busca exatamente uma fonte que está sempre trazendo essa temática. Então, a gente considera de extrema importância, até porque sabemos que a nossa sociedade, ela coloca sempre em destaque figuras masculinas, né? Homens. E quando tem um programa que coloca em destaque as mulheres, você vê a importância que é as mulheres se tornando referência nesses espaços, né, de poder, de decisão, nos espaços em que a gente possa se inspirar, né, para transformar a sociedade numa sociedade em que a mulher exatamente venha ocupar os espaços culturalmente, né, que é uma cultura, é uma construção, a cultura é uma construção, então culturalmente é um espaço ocupado por homem que nós precisamos desconstruir e trazer exatamente a figura da mulher para que a gente se sinta representada enquanto maioria da sociedade, enquanto maioria da população, enquanto sujeitas construtoras, né, de todas as riquezas também, como os homens, e que também merecemos e precisamos ocupar esses espaços de destaque, de decisão política, de decisão social, né, que é um programa que traz o destaque social também. Com entretenimento, mas também com formação. Que um público que ele não se enquadra naquele programa feminino de culinária, moda, tem um público feminino que está nas universidades, que está vivendo novas relações, são mulheres mães solo, são 44% de mulheres chefes de família. E aí é esse público que a gente quer atingir. Eu me defino, não sei nem se eu me defino, mas eu me imagino como uma pessoa que tem um pensamento livre, um pensamento aberto a críticas, aberto a opiniões, aberto a mudanças. Bem, a mulher Rosário Bezerra, primeiro, eu sou uma pessoa muito alegre, né? Mesmo para enfrentando os problemas, eu sou uma pessoa alegre. Eu continuo sendo essa pessoa, né? Uhum. Vou retornar às atividades na Polícia Militar, porque é o que eu gosto de fazer. Eu amo ser policial militar, até porque eu aprendi, foi uhum. o que eu fiz durante toda a minha vida. E isso aí, sou mãe, tenho 3 filhos, tenho uma netinha já, né? Emocionalmente eu estou, digamos assim, razoável. Estou bem, estou com outra pessoa, mas, né, assim, um outro tipo de relacionamento diferente, né? Um outro tipo de relacionamento, que eu acho que é também uma boa experiência. Eu acho que casamento é uma boa experiência. Isso. Posso falar isso até bem pouco tempo atrás. Eu ainda não tinha essa noção do ser negra, do ser mulher negra. A gente enfrenta todo dia, né, uma realidade bem dura, bem cruel de discriminação, de preconceito. E aí, uma vez convidada a participar do grupo, ela trouxe para mim essa fortaleza,